A Grazi, eu percebi que a Aninha Lima, ela só contou um pedaço da história, mas tudo bem. Tá ótimo. Tá, né? Tá bom. Ô, Grazi, tô te vendo aqui e eu tenho o maior orgulho da mulher que você se transformou, da artista que você se transformou. Acho que você tem um ativo enorme, acho que serve de inspiração para muita gente, que é aquela pessoa que pegou a oportunidade que a vida deu e ao invés de achar que aquilo é gratuito, falar, beleza, como é que eu me esforço? Agora, o que que eu preciso fazer para melhorar? Como é que eu posso usar dessa oportunidade para que ela não seja um voo de galinha na minha vida e que eu possa, ao longo das próximas anos, décadas, desenvolver a minha arte? Então a gente fez um clipezinho da carreira da Grazi, de alguns papéis importantes. A Grazi já foi indicada ao Emmy com Verdades Secretas, a Grazi já ganhou o prêmio da PCA, enfim. E a gente fez um clipezinho que eu acho que vale a pena ver. Dá uma olhada. Onde passou a sua cabeça, doentia? Que ia descumprir um trato comigo, que eu ia manter a minha parte, docemente. Você me subestimou, Beto. Você me subestimou demais, acabou. Eu também não quero que você vá, Tomás, mas a juíza deu a ordem. Eu nunca quero te deixar, mãe, nunca. Eu quero saber se você aceita se casar comigo, Paloma. Se organiza, Marcos Prado Monteiro. Tudo que eu mais quero na vida. Que não tem gripe, Silvante. Menina, não falei pra você sair fora? Vaza, meu! Mais do que merecido. Obrigada. Agora, a gente botou imagens aqui de Verdades Secretas, Bom Sucesso, O Outro Lado do Paraíso e Flor do Caribe. E é muito bom como você é versátil, Grazi. Muito legal. Obrigada, ver isso, assim. Amigo. Muito mesmo. E agora tô no papel mais difícil da minha vida, que é, né, ser mãe. Nessas fases, né, que os filhos vão apresentando pra gente. Então, acho que quando você fala de se reinventar, pra mim é uma missão mesmo, me reinventar. Para mim, como artista, e para minha filha, né? Para esse momento, mãe, agora ela iniciando 10 aninhos, né? E as mulheres, a gente está num movimento tão lindo de fortalecimento, de união, de conquistas, o tempo inteiro. E como transformar isso também para ela dentro da minha casa? Então, isso é uma missão de. Mas eu acho dia. Que a Sofia, hoje, essa semana, já que você puxou esse assunto, eu estava vendo isso ontem, deu uma demonstração de que as bases que você e o Cauã, como pai e mãe, estão dando a ela são muito sólidas. Nessa semana, para quem não viu, a Mariana, que é a esposa do Cauã, sofreu um bullying digital sobre beleza, não vou entrar nos detalhes, e a Sofia fez uma carta para ela defendendo, ela falou, você é bonita do jeito que você é, não liga para a internet, desliga o Instagram, vai ser feliz, esquece isso, eu achei tão legal essa São coisas que a gente conversa em casa, e quando eu vi que ela transformou aquilo em palavras para uma outra mulher importante para a gente, né, eu fiquei tão orgulhosa. Eu acho que conecta com o que você acabou de falar. E esse momento que a gente teve, né, de pandemia, de parar, eu parei de atuar e agora eu tô voltando aos pouquinhos. Até por isso, sabe? Porque eu acho que foi tão importante, a gente tem hora que passa, tudo vai passando, as coisas vão se atropelando, você não repara e acha que tá dando conta de tudo. E essa parada foi importante para eu enxergar de uma outra forma e voltar a trabalhar também de uma outra forma. Então, se reinventar é a palavra sempre na minha vida. Obrigada. Eu gostei demais.